cartões da PSN, Google Play e outras plataformas é na Pontual Games. E os melhores itens com o tema de anime você só encontra na Camisas Nostálgicas. Links na descrição com aquele cupomzinho maroto e comprando qualquer coisa na loja você dá uma moralzinha aqui pro canal. Valeu, é nóis! Pro pessoal que sempre reclama que eu só trago Dragon Ball nesse canal, eu acho importante avisar, né, lembrar vocês que é muito bom que vocês deixem o like, né, nesses vídeos diferentes Dragon Ball, já que vocês clamam tanto, né, por vídeos diferenciados. Acho que seria legal vocês deixarem o like pra me ajudar e também pra me incentivar a trazer jogos diferentes, ok? Também queria que esse vídeo aqui tivesse muitos comentários, então comentem aqui os seus jogos mais zerados do PlayStation 2 pra eu dar uns coraçõezinhos e responder vocês também, beleza? Dito isso, aproveitem o vídeo porque ele ficou muito bacana. Salve rapaz e tudo beleza? Marlon Chaves aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E as minhas redes sociais estão passando bem aqui na tela e também vai ter os links na descrição. É muito importante você me seguir lá para não perder as coisas legais que eu costumo postar. Então beleza, ainda essa semana aqui eu trouxe no canal um top 10 dos melhores jogos de anime do consagrado PlayStation 2. E como vocês já sabem, ele é só o melhor console que já existiu. Eu também fiz uma pequena análise da saga Ultimate Ninja do Naruto PlayStation 2 também. E vocês não valorizaram nem um pouco aquele vídeo. Mas tudo bem, cara. Hoje aqui então eu trago pra vocês a minha lista dos jogos que eu mais zerei no PlayStation 2. Então é claro, se você é um fã raiz do melhor console que já existiu, você vai deixar like nesse vídeo. O like que você vai estar deixando aqui, cara, não é pra mim, não é pra esse canal, e sim pro PlayStation 2. Então deixa o like aqui. Caso seja a sua primeira vez aqui nesse canal, se inscreva também. Temos vídeos todo santo dia, então se inscreve. Dito isso então, solta a intro e vamos começar aqui esse vídeo. Então beleza, clã, começando aqui a nossa lista dos jogos que eu mais zerei no PlayStation 2, temos então Black. Eu coloquei ele no último lugar porque eu acho, né, que ele é o jogo que eu menos zerei, cara. Eu acho, né, não tenho certeza, mas é quase certeza que sim, porque esse aqui é o único jogo da lista que eu só zerei no PlayStation 2, cara. Eu nunca zerei em outra plataforma porque ele é bem bugado no emulador, no caso aqui do PC, né? Só que tem algumas vantagens que logo logo eu vou estar contando. Esse aqui, cara, é aquele jogo onde os noobs arregam na segunda fase. Eu lembro que esse aqui foi um dos primeiros jogos que eu joguei no meu próprio PlayStation 2. Ele veio junto com o meu PlayStation 2, quando eu comprei da locadora, né? Em 2011, mais ou menos. E ele tava todo ralado e funcionava de boa, cara. Eu fiquei assim, mano, esse jogo é muito forte, é um jogo muito poderoso. Então, zerei muito no PlayStation 2. E é um jogo que eu gosto. Não muito, mas seria umas 5, 6 vezes, todas no hard, beleza? Todas no hard. Então, é o seguinte, deixa eu só arrumar aqui o jogo no emulador, que ele tá um pouquinho bugado. Esse aqui é um dos jogos mais difíceis de se configurar no emulador. E eu baixei aqui um patch que o jogo roda a 60 FPS, 60 FPS real, ó. Você vê que ele tá bem fluido, bem lisozinho. E também eu baixei um patch 16:9 pra ele aqui, né, cara? Então, ó, tá bem bonitão o jogo. Você pode dar uma olhadinha aqui no gráfico. Tá bem bonitão. Só que esse negócio de forçar 60 FPS laga muito nele também. Às vezes dá uma lagadinha aqui, ele fica meio arrastado. E assim que der, cara, eu vou tentar fazer uma live aí no canal de lives, ok? Porque eu gosto muito desse jogo, mano. Tome nas costas, seu lixo. Pra mim, é o melhor FPS do PlayStation 2, cara. De longe, é o melhor. Um tiro, só um tiro, um tiro, um tiro, um tiro. Ah, não explodiu, velho. Explode. Aê, boa. E é com certeza um dos jogos com gráfico mais bonito também do PlayStation 2. Zerei muito, gosto demais. E dito isso, então, vamos pro próximo jogo. O próximo jogo aqui é o God of War, cara. O primeiro God of War, o primeiríssimo mesmo, lançado em 2005, certo? Inclusive, eu tô aqui com essa versão clássica do PlayStation 2. Eu tenho certeza que você que jogou God of War no seu PlayStation 2, você tinha essa versão BR com aquela logo lá no canto superior e com a legendinha a branca embaixo, a amarela do God of War 2, né? Então, pra mim, esse aqui é o terceiro melhor jogo da saga God of War, ficando atrás de God of War 3 e God of War 2, beleza? Esse jogo aqui, cara, eu zerei ele acho que umas 3 vezes no Play 2.
e zerei também no PlayStation 3, e zerei umas 500 vezes, né? Zerei muito no PC, eu já fiz live dele, já zerei no hard, no very hard, enfim, joguei muito esse jogo, é um jogo referência, cara, é um jogo clássico do PlayStation 2, o pessoal joga até hoje, o pessoal faz live até hoje, então, é um jogo muito clássico. Eu tenho uma história meio triste com esse jogo, porque na época que eu joguei no meu PlayStation 2, era o seguinte, eu não tinha memory card ainda. Então, eu lembro que eu jogava a madrugada inteira e perdi o progresso, mano. Porque eu não tinha memory card na época, mano, era muito triste, velho. Um dos PlayStation 2 que eu tive não tinha memory card, mano, isso era muito triste, velho. Aí eu passei, foi tempo sem memory card, não podia salvar o progresso, não podia fazer nada, velho. Era realmente muito triste, mano. Mas é um jogo que eu gosto, eu manjo. Very Hard aqui é o mínimo que você tem que jogar. E é isso, né, mano? Eu tô sem save da trilha aqui nesse emulador. Então é por isso que tem só Hard, né? Mas tudo bem. Dito isso, então, bora pro próximo. O próximo jogo aqui é o God of War 2. Eu achei engraçado, né, cara? Porque eu dei um F3 aqui no emulador e acabei encontrando um save status aqui, velho. Não tava lembrado desse save status aqui que eu tinha, mano. Então, eu vou gravar por aqui mesmo, e é isso, né? Inclusive essa aqui é uma parte muito legal do jogo, que vai ter um boss, né? Vai ter então ali a irmã mais velha, gordona, da Medusa, né? E esse aqui é um jogo que eu zerei demais, demais mesmo, mano. É um jogo que, assim, eu gosto muito, velho. Já fiz muitas lives também, e ele é o meu meu primeiro God of War que eu mais gosto, né? Tá em primeiro lugar dos God of Wars que eu mais gosto, né? Agora sim, eu não tô muito bem lembrado, mas eu acho que esse aqui eu ainda joguei antes do God of War 1, né? O que é bastante errado, se parar pra pensar, né? Eu acho que eu ainda joguei esse aqui antes mesmo do God of War 1. E eu lembro que eu tive muita dificuldade pra zerar no normal. Eu lembro da primeira vez que eu zerei ele, cara. Foi muito difícil lá no Zeus, eu passei muitos perrengues. Foi muito difícil, mas eu consegui, cara. Então, eu acho que o importante é o que importa, né, colega? Vamos então lá, meia dúzia. Esse aqui é um dos bosses mais fáceis do jogo, né? Acho que tá no hard aqui só. Deve estar no hard. E essa versão aqui também é a versão clássica do Play 2. A versão legendada em BR, tome devassa. E comente aqui abaixo se você também teve um PlayStation 2, um God of War 2, PlayStation 2, que travava lá no Ícaro, né? Lá nas asas. E eu fiquei sabendo, depois de muitos relatos, que esse jogo trava em muitos lugares, mano. É no Ícaro, é sei lá mais onde. Cara, esse jogo aqui trava muito em PlayStation 2. E é engraçado porque eu já tive acho que uns 5 discos que travava sempre lá no Ícaro, né? É engraçado, mas é verdade. Eita, prela, quase que eu não derrubo a mina, mano. Dito isso, então, vamos pro próximo jogo, né? Eita, prela, ela vai esvaziar a piscina. Ah, gordona. O nosso próximo jogo é o meu jogo favorito de Naruto do PlayStation 2, principalmente Naruto Shippuden Ultimate Ninja 4. Eu gosto muito desse jogo por muitos motivos. Pelo modo história, eu gosto muito do modo história desse jogo. Pelos personagens, esse aqui foi o meu primeiro jogo de PlayStation 2 de Naruto. Foi o meu primeiro Naruto que eu joguei no PlayStation 2, pra ser exato, né? Quase que eu não falo de novo. Tá complicado juntar as palavras e falar hoje, me desculpem. E, enfim, cara, não tem muito o que falar, até porque essa semana eu fiz um vídeo inteiro só sobre Naruto aqui no canal, né? Vocês não viram o vídeo, né? Vocês não deram valor ao vídeo. Esse aqui vai ser do mesmo jeito, tenho certeza, vai ser do mesmo jeito, cara. Vocês não assistem, mano, vocês não assistem os vídeos que não são de Dragon Ball, né? É complicado, mas enfim, gosto muito, zerei muito. Acho que no Play 2 eu zerei algumas vezes, mas no PC foi onde eu zerei mais, né? Porque eu já fiz 800 mil lives desse jogo, né? É live que não acaba mais, mano. Então, acho que é isso, né, mano? Acho que é basicamente isso. Vamos logo pro próximo, antes que eu chore aqui de tristeza do vídeo que eu tive mó trabalho de fazer de Naruto, da análise da saga, e vocês não assistiram. O próximo jogo aqui, então, é ele, Mortal Kombat, ou Mortal Kombat, sei lá como é que você gosta de chamar, Shaolin Monks, beleza? Esse aqui que é um jogo que eu zerei muito também no PlayStation 2, inclusive, eu acho que fica até meio a meio, PlayStation 2 e PC, zerei muito em ambas as plataformas, né? Esse aqui que é um jogo clássico do PlayStation 2 e do primeiro Xbox, e eu gostaria de mandar aqui um salve, nosso brother Eloy, mito das multiplays. A gente já fez uma incrível live zerando esse jogo aqui nesse canal. Tem view pra caramba, pena que eu nunca mais vou fazer tanta view nesse canal, né? Porque eu tô falido. Mas
É o seguinte, esse aqui é um jogo que se você for bom e você tem um amigo ruim, é melhor jogar sozinho. A verdade é essa. Zerei muito, acho que um total de mais de 20 zeradas. A partir de agora eu vou numerar as zeradas, né? Porque eu lembro agora. Daqui pra frente eu lembro as zeradas nos jogos. E foram bem mais de 20 zeradas nesse game aqui, cara. E eu, modéstia à parte, eu sou muito bom nele, viu? Modéstia à parte, eu sou muito bom nesse joguinho aqui. E ele é um spin-off, né? É um spin-off, ele não é um jogo com cronologia oficial. Ele se passa entre os eventos de MK 1 e 2. E é um jogo muito bom, velho. Famoso joguinho de passar de fase. Eu acho que a saga Mortal Kombat deveria ter mais jogos assim. Gosto muito, né? E Liu Kang, the best personagem, mano. Gosto muito de jogar com ele. Tem combos bons, combos fortes. E é isso, né, cara? Gosto demais. Já fiz trocentas lives também, vocês sabem disso. E dito isso, então, vamos logo. Eita, preula. Próximo jogo. Ô, bicho, tá trolando? Seu elemento maléfico. Vamos lá pro próximo jogo. O próximo jogo, como é que eu vou falar, né, cara? Eu jogo tanto, eu zero tanto, eu gravo tanto nesse canal que já é figurinha repetida. Aparece em todo vídeo. Não tem o que fazer, cara. Aparece em todo santo vídeo, brother. Desculpa, mas é ele, cara. Tem Tenkaichi 3, mano. Eu já zerei tanto, já joguei tanto esse jogo, que sei lá, velho, dá pra jogar com a mão, olhos vendados, qualquer coisa do tipo. Então, é um jogo que eu joguei demais do PlayStation 2. Eu lembro que eu joguei muito na locadora. Eloy também me apresentou esse jogo, ele que me apresentou. Eu era noob pra caramba. E na época do meu PlayStation 2 eu decidi, cara, eu vou treinar muito nesse jogo até eu jogar bem. Porque eu lembro que quando eu comecei a jogar, eu empaquei na saga Freeza no modo história. Não consegui zerar por algum tempo. Então, cara, é um jogo que eu me especializei, digamos assim, né, humildemente assim. E, cara, eu gosto muito dele. É óbvio, né, pelos vídeos que eu gravo aqui nesse canal. Então, assim, não tem muito o que eu dizer sobre ele, porque já falo demais aqui. E é isso, então. Vamos logo pro nosso próximo jogo do nosso vídeo aqui, bicho. Sem dúvidas nenhuma, esse aqui é o jogo que eu mais joguei no Play 2, cara. Não tem nem o que falar. Não tem o que dizer, cara. God Hand. Eu lembro que era bem difícil de encontrar esse jogo na feira. Eu nem lembro como foi que eu tive um. Eu acho que foi na época que eu comecei a piratear meus próprios jogos, né? Coisa errada, nunca faça isso. Nunca façam isso, crianças. Mas é o seguinte, esse aqui é o segundo jogo que eu mais zerei no PlayStation 2. E também o segundo jogo que eu mais zerei na minha vida. Dando um total de quase 50 zeradas, né? Pode não parecer muito, mas eu zerei, eu acho que por volta de 50 vezes esse jogo. Em todas as dificuldades. Zerei muito no PC, no PlayStation 2 principalmente, fiz live, pá. É um jogo muito bom, cara. Infelizmente, ele não é muito conhecido aqui no Brasil, né? É um jogo meio esquecido. Por vários motivos, né? Eu acho que a dificuldade é um deles. Esse aqui é aquele tipo de jogo que ele é difícil, é um bom desafio. Até pra jogadores experientes, eu falo isso por experiência própria, certo? Então, até mesmo pra quem é experiente, esse aqui é um jogo que não é, sim, muito fácil, né? É sempre um bom desafio estar jogando no hard e coisas do tipo, né? Tem uns caras aí que zeram no damage, uns caras bem desumildes aí, né? Mas enfim, gosto demais desse jogo. E enfim, qualquer dia desse eu faço outro live dele, né? Porque como ele é um jogo esquecido, como o pessoal não valoriza, as lives que eu fiz dele foram lives bem fraquinhas, né? É lamentável, mas a vida realmente traz essas coisas. E vamos então pro primeiro lugar. E em primeiríssimo lugar, temos aqui então o meu jogo preferido. Meu jogo preferido de todos que existem. O jogo que eu mais amo na minha vida. Sim, é ele. Resident Evil 4. Gostaria aqui de mandar um salve pro meu brother Samuel. A gente jogava muito isso aqui por volta de 2011, 2012. Mano, zeramos demais no PlayStation 2. Eu lembro que teve uma época de férias da escola que a gente jogava todo dia. Mas era todo dia mesmo, cara. Também
Quero mandar um salve aqui pro meu brother Simon, né? A gente jogava muito Modo Impossível, né? Bons tempos. E o céu tá meio bugado, né, cara? Eu esqueci de configurar o jogo corretamente, então o céu tá preto, o céu tá bugado. Mas enfim, essa aqui é a versão do PlayStation 2. É aquela versãozinha mais cagadinha, né? Mas enfim, lançado em 2005, ele é um jogo muito bom em termos gráficos pra época. E a Capcom lançou esse jogo pra tudo quanto é plataforma, cara, até pra geladeira, se duvidar. E ele recebeu versões remasters, né? Com FPS atualizado pra 60. E a versão de PC é a melhor, né? Porque tem o patch HD Graphics 3.0, que fica muito superior ao PS4 e Xbox One, né? Fica bem superior a esses dois consoles. Mas enfim, clãzinho, eu creio que basicamente seja isso. Esse aqui foi o nosso top, o meu top dos jogos mais zerados de PlayStation 2, os jogos que eu mais zerei na minha vida, beleza? Deixa aí se você gostou, se inscreva no canal. E é isso, né, cara? Comente aqui abaixo também os seus jogos mais zerados de PlayStation 2. E é isso, mano. Até o próximo. Valeu, falou e tchau. Agora eu vou matar aqui alguns forasteiros, né? E eles vão avisá-los demais. Até a próxima, clã.